Ó, vou explicar um bagulho muito, muito, muito comum, até o imortal. Os caras correm que nem uns mamutes nesse corredor aqui, ó. Aquela parada do eles não dão, fazem walking. Então qualquer fazer, bang, qualquer é o cara coisa. Que deve fazer e eu sou o cara que não deve fazer. Mas você aí, já ó. Tá fazendo isso. Toda vez que eu vejo você rushando, eu falo, não faça isso. Só puxei aqui na mente. Vem aqui, certo, ó. Ele sempre rusha isso aqui, ó. E aí você termina o round com os platinas assim. Platina a gente trata assim, tá? Desse jeito. Vejo vocês nos pontos. Presente? Tem mais alguém presente? Aí? Ou não? Isso é maldoso. Presente.